gostaria, primeiramente, de agradecer a todos, dar os parabéns. Hoje é um dia espírito, estamos reunidos realmente para festejar as nossas conquistas com várias, e só queria transmitir a vocês realmente os parabéns. Todos nós estamos de parabéns e é um momento de grande felicidade, tá? Realmente a gente sabe o quanto é difícil fazer o que nós fizemos todos juntos, né? Conquistar o que nós conquistamos. Então realmente estamos todos, tenho certeza, muito felizes, tá? E para não perder realmente o hábito que nós temos, né? Trabalho do dia a dia, eu queria chamar, né, uma pessoa para fazer realmente uma apresentação séria para vocês. Então eu pediria que o Fábio viesse aqui e viesse fazer uma apresentação séria. Muito boa noite, obrigado pelas palmas, que recebimento, hein? Você veio aqui para voar, não para comer, amigo. Tem alguém de fora de São Paulo, por favor? Levanta a mão para ver se eu consigo ver. Esse foi o meu recado. Muito obrigado, uma ótima convenção. Fiquem com a próxima sessão. Saiu da cama.